E aí, mãe de pet desperta, presta atenção no que está escrito aqui, tá? A cliente falou que aconteceu com ela diferente porque eu estava trazendo sobre a questão de ficar com pelos no meio do cocô. E ela falou que o animal chegou a ter uma situação em que ela engoliu, né, um pedaço de pano, rasgou o pano e teve essa situação. Ela acabou por puxar. Isso não é uma melhor conduta para se fazer. Existem riscos para fazer sobre isso. E eu vou trazer aqui para amanhã para vocês aqui no nosso canal um vídeo falando disso direitinho. Agora me conta, você conhece algum animalzinho que já teve a situação de ter alguma coisinha no cocôzinho? Me conta aqui abaixo, ok? Beijinho!